Como vocês podem ver, passou por aqui uma faca, guinzo. Rapaz, tô pensando aqui. Eu já falei aqui no canal sobre as minhas séries favoritas da Dona Netflix, da Amazon Prime Video e até da HBO Max, mas eu nunca falei sobre produções legais de ficção científica só da Apple TV. Pode negócio desse? Não pode. Então hoje, pra TV maçã não ficar de fora, eu separei aqui cinco séries sci-fi originais que eu adoro da plataforma pra você começar a maratonar agora. Segura aí. E aí, meu povo da Terra, tudo bem? Meu nome é Bella Eichler, esse é o Futurices, e hoje bora falar de séries legais da Apple TV+, que é um streaming relativamente neném, né, que surgiu agora em 2019, mas que desde então vem trazendo poucas e boas produções originais, principalmente dentro da ficção científica. Dentre os diferenciais da TV maçã, fica o investimento em adaptações grandiosas para TV, em histórias completamente inéditas também, ou em produções estrangeiras, por exemplo, tudo na maioria das vezes embalado em uma qualidade técnica, elenco e conteúdo bem caprichados. Mas antes de comentar sobre essas produções, eu queria pedir aqui para você já deixar o seu like e a sua inscrição se você não for inscrito, que ajuda muito o canal. E se você é um apaixonado por cinema que nem eu e quer se tornar um profissional da área, né? Criar suas próprias histórias, fazer edições cabulosas e quem sabe até criar os seus próprios filmes, eu queria apresentar aqui para vocês a EBAC, Escola Britânica de Artes Criativas e Tecnologia, que para quem não conhece ainda, é uma escola online com mais de 140 cursos nas mais diversas áreas que vão te ajudar pacas no seu crescimento pessoal e profissional. Lá no catálogo da EBAC você encontra uma sessão inteira só de cursos de audiovisual, tá? Então tem curso sobre direção, documentário, fotografia, animação, curso profissionalizante de roteiro e muito mais. Nesse curso de roteiro, por exemplo, que aliás eu tô iniciando agora, os professores te ensinam como colocar suas ideias no papel, né? Como criar personagens fascinantes, quais são as técnicas narrativas para você escrever um curta ou longa-metragem, entre várias outras coisas legais. Mas da hora ainda que rola também de colocar a mão na massa real oficial e produzir projetos para compor o seu portfólio durante o curso, com a ajuda de tutores com experiência no mercado que vão te avaliar e tirar suas dúvidas também. Ou seja, a EBAC te prepara de verdade para o mercado de trabalho, né? E não é só audiovisual que você pode estudar por lá também, tá? Tem cursos também sobre games, moda, marketing, negócios, programação e mais um montão de coisas. Essa é uma escola completa com sistema de ensino digital refinado e professores bem experientes. E a melhor parte é que a EBAC tá patrocinando o vídeo de hoje e deu para vocês um descontão de R$ 200 em qualquer curso da plataforma, tá? É só acessar o primeiro link que tá aí na descrição, escolher o curso que você quer fazer e colocar lá o cupom Futurices para começar a se especializar na carreira dos seus sonhos. Eu me impressionei bastante com a qualidade dos cursos da EBAC e assim como vários alunos que deixaram o depoimento deles lá na plataforma, eu acho que vocês vão curtir muito também, tá? Bons estudos, corre lá para aproveitar e não esquece cupom Futurices para ganhar R$ 200 de desconto em qualquer curso da plataforma. E voltando para as séries da maçãzinha, em quinto lugar eu queria recomendar aqui para vocês uma produção estrangeira bem malucona que é Dr. Brain de 2021. A série acompanha o neurocientista Si Wong, que é obcecado em descobrir novas tecnologias para acessar a consciência e as memórias do cérebro. Daí, depois de uma tragédia acontecer na família dele, esse cara fica desesperado para descobrir o que aconteceu e decide fazer uma loucura para solucionar esse mistério, fazendo sincronizações cerebrais com mortos para acessar suas memórias em busca de pistas. Baseado no webcomics de mesmo nome, Dr. Brain é dirigido e roteirizado pelo cineasta Kim Jin-won, que é conhecido por alguns dos filmes de terror mais populares das últimas décadas na Coreia do Sul, que nem Medo de 2003 e Eu Vi o Diabo de 2010. Assim como outros filmes do diretor, Dr. Brain traz uma estética inusitada e surrealista, cheia de cores fortes e muito esquisitice, junto com uma narrativa dinâmica, com reviravoltas que a gente quase nunca consegue prever. Pelo protagonista propositalmente apático e algumas soluções meio absurdas, a série pode perder ritmo em alguns momentos, mas ainda assim é difícil não querer saber qual vai ser a resolução do mistério da trama, que transita entre suspense policial, sci-fi, drama e até terror, ao revisitar os limites mais obscuros da nossa mente. Outro ponto positivo é que o seriado conta uma história de um homem que aprendeu a sentir
sentir tarde demais e aproveita para examinar a própria natureza e complexidade das nossas relações interpessoais. Dr. Brain tem uma temporada até agora com 6 episódios e parece que a Apple tem interesse em renovar a série para uma segunda temporada. Outra produção que eu acho que vale a pena vê-la na Apple TV, que inclusive eu já comentei aqui no canal na lista de melhores séries de 2021, vou deixar o card para vocês em algum lugar, aqui, por aqui, eu nunca sei onde fica, é a adaptação de Fundação, que fica em 4º lugar. Na série, um futuro distante, em que a humanidade já dominou a galáxia e colonizou um montão de planetas, o cientista Harry Seldon prevê o fim do Império Galáctico, que já governa há mais de 12 mil anos. A queda do Império resultaria na decadência da humanidade, que se veria de novo em condições bárbaras por uns 300 mil anos até conseguir se recuperar. Tentando aliviar nossa barra desse caos todo, o Harry e um grupo de cientistas criam um plano pela preservação de todo o conhecimento humano, capaz de reduzir essa era de lasqueira sem fim para só 1000 anos. Criada pelo David S. Goyer, Fundação é adaptada livremente da saga clássica de livros do tio Isaac Asimov, e como eu já falei por aqui, eu acredito que a Apple entendeu que ia ser bem complicado traduzir a trama complexa de Fundação para TV, então resolveu manter a alma dos livros enquanto criava um universo novo em volta. O resultado pouco fiel à obra original deixou alguns fãs meio chateados, mas Fundação é uma produção sci-fi que de forma isolada funciona legal até. A adaptação às vezes incomoda por personagens meio difíceis de se apegar e por um ritmo arrastado, mas no geral encanta pelos visuais cinemáticos e vale também pela trama sociopolítica complexa, assim como os livros sugerem. A minha dica é assistir a série com uma dosinha mais de paciência e também como se você estivesse descobrindo um mundo totalmente novo, né, sem se apegar tanto à história dos livros. Fundação tem uma temporada até agora com 10 episódios e parece que a segunda temporada já tá confirmada para sair até o final de 2022. Agora, se você tá procurando uma série também sobre futuros distantes, mas pós-apocalípticos, uma opção legal é Si, de 2019, que fica em 3º lugar. A série rola em um mundo distópico, onde mais da metade da população mundial passou dessa para melhor por causa de um vírus, e as poucas pessoas que sobraram perderam completamente a visão. Séculos depois, a perda desse sentido foi passada de forma hereditária e a raça humana teve que se virar para achar novas formas de sobreviver para reconstruir a sociedade. Apesar disso, toda a estrutura desse novo mundo vira de cabeça para baixo quando surge um par de gêmeos que conseguem enxergar tudão. Criada pelo Steven Knight, que é o mesmo criador de Peaky Blinders também, Si traz o universo original e também uma nova visão de futuro pós-apocalíptico. Apesar dessa premissa de em terra de cego quem tem olho é rei já ter sido explorada em outras obras, né, como o ensaio sobre a cegueira do nosso tio Zezinho Saramago, Si, por outro lado, mostra como a humanidade se adaptaria séculos depois de ter perdido um sentido e como tudo ao nosso redor se modificou por causa disso. Mesmo agora em um mundo mais rústico e tribal, sem habilidade de enxergar, as pessoas desenvolveram um pouco mais os outros sentidos, então surge uma galera que consegue sentir cheiros cabulosamente, distinguir um barulho específico, ou até mesmo pressentir o perigo e o caos ou a emoção de alguém. Essas novas aptidões auxiliam na caça, coleta de recursos e principalmente na defesa de cada grupo, que por sinal é explorada aqui através de cenas de guerra muito bem feitas e coreografadas. Além da criação de uma realidade sólida e bastante curiosa também, Si traz temas sociopolíticos e religiosos, junto com o que toda boa distopia explora, né, que é como o homem pode se tornar a sua pior versão em meio às adversidades. Além de tudo isso, a produção também tem personagens intrigantes, que nem o Aquaman sorrateiro e muito habilidoso na porradaria, né, pra variar, e uma rainha antagonista que é tão chata e irritante que fica até interessante um tempo depois. Si tem até agora 2 temporadas com 8 episódios cada, e a terceira temporada tá sendo lançada agora lá na plataforma. Em segundo lugar, fica uma produção da Apple que vale muito a pena ver, e que na real eu já queria comentar aqui com vocês há um tempão, que é For All Mankind, de 2019. A série conta sobre uma realidade paralela, em que a União Soviética dá o primeiro grande passo da corrida espacial, literalmente no caso, e consegue enviar a primeira pessoa à Lua. Apesar de derrotada, triste e desiludida, a NASA resolve que não vai levar esse desaforo para casa e continua tentando passar na frente de todo mundo nessa empreitada espacial. Criada pelo Ronald D. Moore, For All Mankind consegue ser tanto um pesadelo como um sonho para os nerds do espaço. Isso porque, apesar de imaginar um mundo que não existe e uma corrida espacial que dura para todos sempre, a série mistura personagens fictícios com uma galera da vida real, que nem o Neil Armstrong, o Michael Collins e o Buzz Aldrin, por exemplo. Ainda assim, mesmo numa salada muito louca de ficção com realidade, For All Mankind não deixa nada a desejar. Pelo contrário, o caráter não documental traz aqui uma infinidade de desdobramentos possíveis, fazendo a gente nunca saber qual vai ser a nova treta do momento. Ao mesmo tempo, as pitadas de realismo científico e histórico tornam a série
série uma aventura impressionante de acompanhar, em que tudo parece palpável e sólido ao ponto de parecer que realmente aconteceu. A série tem também uma qualidade técnica absurda, com cenas no espaço de tirar o fôlego, e eu juro que é essa a última vez que eu faço essa piada, bem como um universo complexo e muito bem construído, em que mais de 10 protagonistas se desenvolvem e correlacionam em núcleos diferentes. Outra coisa legal também é que a série faz uma crítica fortíssima em cima do programa espacial americano, ao explorar, por exemplo, a importância do papel das mulheres nessas instituições, os horrores da perseguição de minorias pelo governo, bem como o drama vivido por um astronauta e as suas famílias. Se você curte exploração e tretas no espaço, For Mankind é uma série obrigatória e tem até agora 3 temporadas com 10 episódios cada lá na Apple TV. E por fim, em primeiro lugar, fica uma produção de 2022 que se tornou praticamente uma das minhas séries favoritas da vida, que é Ruptura. A série conta a história de 5 funcionários de uma empresa esquisita chamada Lumon, que aceitam participar de um procedimento cirúrgico chamado Ruptura, em que as suas memórias pessoais e de trabalho são permanentemente separadas. Ou seja, quando essa galera tá no escritório, eles não lembram de nada da sua vida pessoal, e quando eles estão em casa, eles também não lembram de absolutamente nada do que rola nesse trampo diário, como se fossem duas versões diferentes de uma mesma pessoa. Apesar disso, esse experimento de equilíbrio entre vida comum e trabalho é colocado à prova quando Mark se vê em meio a um mistério desafiador, fazendo ele confrontar a verdadeira natureza do seu emprego e também de si mesmo. Criada pelo Dan Erickson e com direção do super Ben Stiller em boa parte dos episódios, talvez a grande graça de Ruptura é que, além de personagens carismáticos, né, e um universo bem construído, rola aqui um tom de mistério desesperador que se sustenta basicamente durante a série inteira. Isso porque a gente praticamente descobre quem são os personagens junto com eles e também aos poucos quais são os segredos obscuros dessa espécie de prisão alegórica chamada Lumon. Além disso tudo, a produção vale por ser, acima de tudo, uma sátira sagaz ao sistema corporativo como a gente conhece, que além de burocrático, pode ser psicologicamente hostil, autoritário e também nada transparente. Ruptura gera muitas inquietações filosóficas, mesmo dentro de uma premissa bastante simples e de ambientes limitados, e se você quiser saber mais sobre essa produção e também sobre vários outros simbolismos que rolam ali, eu fiz uma análise bem mais detalhada aqui no canal sobre a série. Vou deixar o link pra vocês aí na descrição. Ruptura tem uma temporada até agora com 9 episódios e a temporada 2 da série já foi confirmada, mas ainda não tem data de estreia lá na Apple TV. Pelo amor de Deus, a Apple TV libera estreco logo. Outras séries da Apple que eu achei super legais e que eu já recomendei por aqui são Iluminadas e Calls. E pra saber mais sobre elas é só conferir aí também os links que estão na descrição, tá bom? Inclusive Calls é sensacional e provavelmente diferente de tudo que você já viu até agora. Vale a pena conferir. Mas e aí, você já assistiu todas essas séries sci-fi da Apple TV? Quais ainda faltam maratonar e quais outras que não apareceram nessa lista você recomenda? Me conta aí embaixo e não esquece do seu cupomzão da EBAC que tá aí na descrição pra dar aquele pontapé inicial na sua carreira e também do seu like e da sua inscrição pra estar junto aqui com a gente rumo ao infinito e além, tá bom? Um beijo e a gente se vê no futuro.